Boa noite, minhas senhoras e meus senhores, bem-vindos ao Show do Mês. Este é o 19º espetáculo deste ano, a 4ª temporada, que vem, de alguma forma, preenchendo o Royal Plaza Hotel com harmonias diversas, vozes que pintam quadros maravilhosos da nossa cultura, buscando, por este mundo afora, um pouco daquilo que há, do que mais belo existe para se fazer paz, música. Entretanto, faz-se de amor, faz-se com gratidão. Costumo dizer que a gratidão é um dos sentimentos mais nobres do ser humano. Graças a vocês, estes 4 anos têm sido tão bem sucedidos que é necessário que se perceba que há aqui pessoas que não deixam de vir uma edição, estão aqui sempre, ou se não sempre, porque não querem, porque não podem. O Yuri Simão vai fazer as honras da casa. Yuri, por favor. Boa noite a todos, mais uma vez, boa noite aos showistas. João Correia, pode pôr um pouco de luz para poder olhar para os olhos das pessoas, por favor. Obrigado. Mais uma vez, boa noite, bem-vindos ao Show do Mês. Nós estamos na 4ª temporada e graças a um apoio do Banco Kev, do Bay Art, da Rádio Nacional de Angola, do Royal Plaza Hotel, da revista Carga e agora da Unitel, nós conseguimos manter a regularidade dos espetáculos e continuamos aqui a tentar fazer de angolanos para angolanos cultura. Esta temporada nós nos propusemos desde o início, disse uma expressão um homem um dia, a ladrilhar a nossa casa. Na verdade, nós construímos essa estrutura que é o Show do Mês, mas não construímos sozinhos, construímos principalmente com todos vocês, os showistas, que muitos adiam viagens, falham a casamentos, mas não deixam de vir ao Show do Mês e a gente agradece. Então, desta forma, eu vou aqui ver a minha ata síntese, ainda provisória, não. Mas essa parece que já tem resultados definitivos. Bem, consultando aqui a minha ata síntese, nós vamos, então, era só ata síntese, não é preciso fazer barulho com a guitarra. Eu vou pedir que suba a este palco a showista de nome Eva Cravide, por favor. A segunda showista que vem para este palco, normalmente vem com a sua família, é uma senhora já com alguma idade, mas muitas vezes recebo os bilhetes das filhas para poder vir, deixando elas sem bilhetes quando está tudo esgotado. Senhora Teresa Lopes, por favor, para o palco. Terceiro showista, para além de todo o apoio que deu ao Show do Mês desde o início, desde a primeira temporada, é também uma pessoa de uma sensibilidade musical muito grande, e principalmente é também uma das pessoas que muito contribuiu ajudando o Show do Mês quando poucas pessoas acreditavam nela. Senhor Adérito Pereira Fernandes, por favor, para o palco. A próxima showista está aqui desde o primeiro Show do Mês. Lembro eu os suspiros que dava quando a Celda subiu ao palco. Lembro eu da mensagem que nos enviou quando o show terminou. Uau, é possível, que qualidade. Nos últimos tempos costuma ser showista online. És tu, Nirian Chagas Rangel. Pode fechar os olhos, mas és tu mesmo. O próximo showista não é só um showista, não é só alguém que apoiou, mas principalmente alguém que também esteve como progenitor desse espetáculo
e foi diretor artístico durante muito tempo, acho que ele já sabe quem é, metade da sala sabe quem é. Hoje é dia do showista e dizer muito obrigado a Marito Furtado. Por favor, para o palco. Próxima showista, está duro. Próxima showista, costuma dizer e escreve muitas vezes no Facebook, podem ir mais para ali, não há problema. É, não é provisório, já é definitivo esse resultado. Próximo showista é daquelas pessoas que têm uma emoção e uma veia de música muito grande. Costuma dizer que adoro o show do mesmo, mas não gosta porque não deixam dançar, não deixam expor à vontade. E esta showista, para além de tudo, é de umas das pessoas que, para além de comprar bilhete, muitas vezes vem de borla, né, por causa da profissão, mas para além de comprar bilhete, apoia-nos muito. Ana Moçambique, és tu. Por último, este começou aqui em Luanda, mas depois teve que passar por outras cidades. Não deixa de ver online, continua a mandar bilhetinhos para dizer, olha, cuidado ali, desafinou ali, a guitarra ali está muito alta, se calhar não devia ser esse músico. Muitas vezes pedimos palpites e muitas vezes nos ajuda. Seu nome é Adão Felipe, por favor, para o palco. Por último, eu não tenho a confirmação na sala ainda, mas eu não sei se o Nani Teta já está entre nós. Cláudio? Ainda não chegou? Já? Já está sim, já está sim. Por último, queria só que esperasse um pouco, Nani, pode sentar-se aqui, porque afinal o seu lugar é aqui à frente, não sei porque está lá atrás. Mas vamos só então distribuir agora os mosaicos. Obrigado. Obrigado. Costuma reclamar muito quando a internet falha. Atenção, Unitel. Ela fica fora de Angola e, como agora já tem internet na Unitel, já não vai falhar. Bem, esta pessoa que eu vou chamar agora não consta na ata síntese, mas, na verdade, tem o resultado de unanimidade e ganha com uma maioria confortável. Não, absoluta, é mesmo uns 60, 70%. Na verdade, tem a responsabilidade de levar o nome daquela pessoa que nos junta hoje aqui. Nani, de um trato muito fácil, a primeira vez que falei com ele ao telefone, pensei que estivesse a falar com o pai, e ainda bem que aceitou vir por cá hoje, porque para nós é um orgulho muito grande poder oferecer-lhe um mosaico que a gente fez especialmente para entregar à sua mãe, Dona Cecília, que está em Paris e que pôde nos acompanhar via internet para esta homenagem, que é só um protótipo daquilo que vai acontecer no próximo ano, no dia 14 de julho, que é o dia em que Teta Lando completa 10 anos da sua morte. Nós, Nova Energia, desafiamos-nos a juntar o Reino do Congo e afins, né? Porque, sim, os outros de lado, sim. O Reino do Congo e afins, para fazer uma festa onde a música e a obra de Alberto Teta Lando seja cantada e continuada a ser cantada por todos nós. Nani, por favor. Agora só um momento para uma foto antes de eu beber água, né? Normalmente depois de ler as atas. Deve ser. Bem, é definitivo e sem contestação. Por favor, para os vossos lugares.
Eu não vou fazer referência a atas, nem a listas, nem a água, porque qualquer coisa que eu diga nos últimos tempos é viral. Qualquer coisa que eu diga, então é melhor eu ficar quieto. São 4 anos de show e 9 anos desde que perdemos um dos mais belos compositores da música angolana. Eu tive a particularidade de, na altura em que fiz a produção executiva do primeiro disco da Patrícia Faria, em que ela cantou Mon Pioso Ame, Um Assobio Meu, tive a particularidade de sentar-me por algum tempo com Teta Lando e conversar com ele sobre música angolana. Fiquei, enfim, sem palavras, com tudo aquilo que ele me disse, com toda a riqueza e todo o amor que ele tinha pela música angolana e o sofrimento que teve ao cantar Eu Vou Voltar. Esperem por mim, mas eu vou voltar. E isso vem um pouco lá de trás, desde mais tenra idade, em que fomos ouvindo Foguei na Escola e outras letras tão simples, mas tão nossas, como, por exemplo, ele canta e diz numa canção que um português vai pedir a uma africana que está a passar em Lisboa que deixe que ele ponha o seu nome no seu, pedindo-a em casamento. Há coisas tão, tão belas, cantadas em Kikongo, em português, que transformam, que põem, que colocam Teta Lando num patamar altíssimo entre os compositores angolanos. E hoje há vozes aqui que vão dar voz a Teta Lando numa homenagem belíssima. Minhas senhoras e meus senhores, para o 19º espetáculo da 4ª temporada, Cantar Teta Lando. Boa noite. Esse caminho é difícil, mas dar-te a felicidade. Este caminho é difícil, mas dar-te a liberdade. Da janela que se abriu, faço uma porta bem aberta. Da janela que se abriu, faço uma porta bem aberta. Seja forte e corajoso, seguindo a estrada certa. Seja forte e corajoso, seguindo a estrada certa. Angola, Angola, andamos. Yeah, yeah, yeah. Oh, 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 oh.
horizonte dos teus sonhos, esta é a realidade. O horizonte dos teus sonhos, esta é a realidade. É uma criança muito frágil que a gente pega com cuidado. É uma criança muito frágil que a gente chama liberdade. Oh, oh. Angola, yeah, yeah, yeah. Se você é branco, isso não interessa a ninguém. Se você é mulato, isso não interessa a ninguém. Se você é negro, isso não interessa a ninguém. Mas o que interessa é tua vontade de fazer Angola melhor. Mas o que interessa é tua vontade de fazer Angola melhor. Uma Angola verdadeiramente livre, democrática. Uma Angola verdadeiramente livre, democrática. Oh, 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 Angola. Obrigado, meu nome é Jay Lorenzo. Thank you so much. Chamar o próximo convidado. São cheias de más lembranças. Eu sou ainda daquela terra de gente generosa que de tanto esperar já tem a esperança idosa. Eu sou ainda daquela terra onde se acredita e se guarda a esperança que depois da tempestade vem a bonança. Eu sou ainda daquela terra que hoje é só ruínas, mas que também sabe que a guerra não é a nossa sina. Mas eu sou daquela terra, mesmo em ruína eu gosto dela, como mais já velha e acabada, eu devia ser mais amada. Mas eu sou daquela terra, mesmo em ruína eu gosto dela, como mais já velha e acabada, que devia ser amada. Mas eu sou daquela terra, mas eu sou daquela. Eu sou daquela terra, mas eu sou daquela terra e gosto tanto dela. Mas eu sou daquela terra.
eu sou daquela terra. Mas eu sou daquela terra. Mas eu sou daquela terra. Uelele. Já tenho a esperança idosa. Eu sou ainda daquela terra onde se acredita e se guarda a esperança que depois da tempestade vem a bonança. Eu sou ainda daquela terra que hoje é só ruínas, mas que também sabe que a guerra não é a nossa sina. Mas eu sou daquela terra, mesmo em ruína eu gosto dela, como em Javina e acabada. Mas eu sou daquela terra, mesmo em ruína eu gosto dela, como uma já velha e acabada que devia ser amada. Mas eu sou daquela terra, mas eu sou daquela terra, mas eu sou daquela terra, mas eu sou daquela terra e gosto tanto dela. Eu sei que um dia no amor a gente vai reconstruir. Eu sou daquela terra e gosto tanto dela. Mas eu sei que no amor um dia ela vai sorrir. Mas eu sou daquela terra. Mas eu sou daquela terra. Mas eu sou daquela terra, mas eu sou daquela terra, mas eu sou daquela terra, mas eu sou daquela terra e gosto tanto dela. Mas eu sou daquela. Mas eu sou daquela terra. Mas eu sou daquela terra. Mas eu sou daquela terra. Uelele. Boa noite a todos. Eu sou Alexandra Bento. É um prazer estar aqui de volta e estar a homenagear aqui Teta Lando, que foi um grande senhor da música. E bem-vindos ao Show do Mês. Vou voltar pra minha terra,
me viu nascer. Quando acabar esta maldita guerra, meu ninho eu vou ver crescer. Eu vou plantar a liberdade para colher felicidade. Amar, sorrir o dia inteiro, valorizar o meu viveiro. Na minha Angola de amanhã, na minha Angola de amanhã, na minha Angola de amanhã, dele, na minha Angola de amanhã, dele. Eu vou ver minhas crianças pelas savanas correr, sem medo no olhar e do olhar que me fez sofrer. Vou fazer das minhas lembranças um conto de criança, pois não quero que meus vindouros tenham meu destino como herança. Na minha Angola de amanhã, alegria, na minha Angola de amanhã, na minha Angola de amanhã, na minha Angola de amanhã, oh, oh, oh. Na minha Angola de amanhã, yeah. Na minha Angola de amanhã, na minha Angola de amanhã, na minha Angola de amanhã. Eu vou voltar para o meu quimbo e nova vida começar. Vou trabalhar aquela terra, deixando o vento me aconselhar. Meu quimbo, vou ter tudo, tudo, tudo que a cidade não me deu. Vou ter paz, trabalho e carinho, e pra dormir vou ter o ninho. Oh, oh, na minha Angola de amanhã, na minha Angola de amanhã, na minha Angola de amanhã, lelê, na minha Angola de amanhã, yeah. Na minha Angola de amanhã, oh, oh, oh. Na minha Angola de amanhã, na minha Angola de amanhã. Dormir sempre bem cansado, mas com um sorriso de contente, esperando um novo dia pra apreciar o sol poente. Eu vou voltar para o meu quimbo e ali viver devagarinho. Eu vou plantar o amor que tenho e então colher muito carinho. Na minha Angola de amanhã, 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 oh, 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 oh. Muito boa noite a todos. Sou Jojo Gouveia. Deixa-me dizer que sinto-me honrado por fazer parte deste momento em que estamos a homenagear uma das grandes figuras culturais do país, Teta Landu. Gostava de agradecer uma pessoa muito especial, que acredito que está aí entre vocês, que teve o ensejo em sugerir o meu nome para este momento. Adão Filipe, meu cota, muito obrigado. A nova energia, estamos todos juntos. Obrigado.
quinino. Nem tomava quinino. Mamãe me batia, mas eu não sentia, porque não doía. Mamãe me batia, mas eu não sentia, porque não doía. Porque não gostava de quinino. Porque não gostava de quinino. Porque não gostava de quinino. Ai, que saudade da sacola da escola, que fazia baliza pra eu jogar a bola. Pois eu fugava na escola só pra jogar a bola e pra tocar viola. Fuguei na escola pra jogar a bola. Fuguei na escola pra jogar a bola. Fuguei na escola pra jogar a bola. Ah, pus. Gostava também de poder mandar. Gostava também de poder dizer para os outros: vai para aqui, vai para ali. Mas como fuguei na escola só para jogar a bola, hoje já sou aquilo que sou. Ai. Fuguei pra jogar a bola. Fuguei na escola pra jogar a bola. Fuguei na escola pra jogar a bola. Fuguei, fuguei na escola pra jogar a bola. Fuguei na escola pra jogar. Muito obrigada. Boa noite a todos. Eu sou a Erika Nelumba. Gostaria de agradecer pela vossa presença e dizer que é uma honra e um orgulho estar aqui neste palco pela primeira vez no Show do Mês. E que Show do Mês a homenagear esta grande figura da nossa música, que foi detalhando, que sempre estará nos nossos corações. Sejam todos bem-vindos ao Show do Mês. Obrigada. Bebanzanga monompe
zangaluzinho luangotei e moana bamba beba zanga monompei bamba e moana bamba beba zanga monompei bamba que bazeko avô bamba que calanga maueteko. We'll be right back.
Sejam bem-vindos ao show do mês. Eu sou Kiako Kedaf. É muito bom estar aqui para homenagearmos este artista de qualidade que faz parte da cultura angolana. Ainda bem que está aqui presente. Ele está aí sentado lá na cadeira de trás. Eu falei com ele antes de entrar. Muito obrigado. Estamos juntos. Coaena onto no empangiza mizanzulwa. Domene tonde que bem, não é Luiz Idi. Que não mano, tá saindo esse noite, tá lá. Tudo onde?
mais sofrer. Mas ainda
social. Vocês. Obrigada, estão afinadíssimos. Ama teu irmão.
palavra de ordem é união. Oh, oh, oh. A palavra de ordem é união. Pois com o povo de Angola unido, independência chegará. Pois com o povo de Angola unido, colonialismo não resistirá. Por isso eu grito, ei, irmão, ama teu irmão. Ei, irmão, oh, oh, oh. Irmão, irmão, ama teu irmão. Irmão, ama teu irmão. Não veja nele a cor que ele tem, vê nele somente o angolano. Angolano, ama teu irmão. Camarada, a palavra de ordem é união. Oh, oh, a palavra de ordem é união. Pois com o povo de Angola unido, independência chegará. Pois com o povo de Angola unido, colonialismo não resistirá. Por isso eu grito, ei, irmão, ama teu irmão. Sing for me, brothers. Ladies and gentlemen, put your hands together. Sing it for me, my brothers. Ama teu irmão.
I need is some love in my heart. Some love for my people.
vos contar a história da tia Xi e daquele homem que a gente chamava Senhor Manuel. Vou-vos contar a história da tia Chica e daquele homem que a gente chamava Senhor Manuel. Vou-vos contar a história da tia Chica e daquele homem que a gente chamava Senhor Manuel. Tia Chica vendia laranja, banana e limão, e ele em sua loja vendia peixe, fubo e feijão. 20 anos se passaram, tanta fome juntos tiveram. Tia Chica não reclamava, pensando que para seus filhos trabalhava. Enfim a pobreza chegou e a riqueza chegou. Senhor Manuel se despediu, dizendo que ia para a terra ver a família que nunca mais viu. Continua a vender banana e laranja e limão. E o senhor Manuel, que hoje é mesmo o senhor, nem sequer estende a mão. Senhoras e senhores, obrigada.
Sanda me vidi yume, que sanda me vidi yume, que sanda me vidi yume, que sanda me vidi yume. O sanda manya kanoe, puta menu dia bamuta, batelo mamu, o alma mana yume, minha mana yume, minha mana yume, que sanda me vidi yume, que sanda me vidi. Sanda na vida yume, o sanda manya kanu, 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 o sanda manya kanu. Mais uma vez estar aqui. O convidado que vem agora, eu sei que vocês gostam dele. Ele não é da nossa geração, mas é a continuidade dessa geração que estamos a defender agora. O sanda é a árvore onde os mais velhos resolvem os problemas. Lá na aldeia, quando há um problema, normalmente os mais velhos sentam para fazer o lukofi, né? O lukofi. Agora, ele conta que essas árvores acabaram por secar.
e já não temos lugar onde podemos resolver os nossos problemas. Significa que esse povo está triste, porque a avó que veio lá da aldeia contou que a árvore onde nós sentamos para estabelecer a nossa unidade se secou. Onsanda mbangyankano. Butamendi abambuta batelo mambo. Obrigado. Obrigado. Estamos aqui a recordar Teta Alando, que para mim foi um cantor de mão cheia, um autor, um compositor e um intérprete. Eu era, de facto, um grande fã,
se não o fã número um. Agora vamos lembrar uma música que não sai do tempo. Abraça forte ou pequena, com teu jeito, com teu calor de mulher. Quando não estás, menina, eu sinto, ai que pena. O que eu gosto, só você sabe fazer, só você. Me pôs o teu olhar, com teu carinho, garoto, a teu lado. Me sinto calma e sereno, vestida toda nua, isso não importa. E eu só penso naquele teu veneno. É má, teu veneno. Eu gosto de ouvir, gosto de sentir, quando você diz que essa minha só. Eu gosto de ouvir, gosto de sentir, quando você diz que eu sou minha. Abuso a mulher, essas coisas fazem parte da vida. Deixa sempre, menina, o mambo acontecer. Amar não é coisa proibida, proibida. Quando seus olhos vidrados espelham todo mundo, ela só me quer a mim. Eu também lhe quero assim, com amor, com paixão e aventura, com calor e atenção que sempre dura. Tens veneno quando dizes que és minha, pequena quando não estás. Ai que eu me sinto só, ai amor, só você me segura. Ai amor, és feita de ternura. Soy, soy, soy. Ah, ah, é mama. Soy, soy, soy. Oh, é aia. Soy, soy, soy. É mama, é quentime. Soy, soy, soy. Oh, é quentime. Soy, soy, soy. Ela só pensa em mim. Soy, soy, soy. Ela só me quer. Eu também só penso assim. Soy, soy, soy. Arrash. Soy, soy, soy. Soy, soy, soy. Eu quente me mama. Soy, soy, soy. Eu quente me mama. Soy, soy, soy. Eu quente me mama. Obrigado!
fama grande naquela estrada ia. Corpo e pano pingando água pelo chão. Gota que escapa nos seus olhos e misturado molhado. E não choveu naquele dia. Atravessou vento gelado. Vento gelado que apagou o fogo do seu coração. E a neve que caiu no seu cabelo já branco de saudade tirou o brilho dos seus olhos já farta de esperar a felicidade de poder ser feliz no seu país. Sentiu saudade de poder ser feliz no seu país. Do sereno da manhã caindo no teto de capim da cubata pobre que papá construiu pra mim. Então chorou de saudade, ela chorou. Ela me consolar, pra não chorar como aquela terra vai.
terra vai? Menino, como que aquela terra vai? Dá-me notícia, pelo menos pra me consolar, pra não chorar. Como que aquela terra vai? A terra que deixou meu pai. Diga-me, menino, como que aquela terra vai? Cecilia,
vou fazer um funge, como fazia aquele velho na sanzana. A sombra da mulemba vai ser a sala na sanzala. Oh, oh. Eu vou fazer um samba pra dedicar a ler. Vai ter Luembo e Kisais, vai ter Maruvo de Manais. Pra quê? Pra encontrar harmonia. Vamos falar da terra, vamos esquecer a guerra. Vamos ter uma só voz, vamos ficar entre nós da terra. No meu funge de domingo, a avó Marita vai gostar. A avó Chiminha até vai chorar por nos ver todos juntos conversar. Ela vai chorar no meu funge de domingo. Domingo vou fazer um funge, como fazia aquele velho. A sombra da mulemba vai ser a sala oh, oh. Vamos falar da terra, vamos esquecer a guerra. Vamos ter uma só voz, vamos ficar entre nós no meu funge de domingo. De nos ver conversar, conversar. As nossas mulheres vão parar de chorar, de chorar. As nossas crianças vão gostar, vão sorrir. Como nunca viste festival. Como nunca viste festival. Vão sorrir. Como nunca viste festival. Oh, oh, oh. Os mortos vão compreender então porque morreram afinal. Como nunca viste festival. Como nunca viste festival. A esperança vai voltar. Vai voltar. A esperança vai voltar como nunca. Vai voltar como nunca viste. Como nunca viste, fez igual. Como nunca viste, fez igual. Como nunca viste, fez igual. A esperança vai voltar. Como nunca viste festival. Como nunca vi. Como nunca viste festival. Como nunca.
Muito obrigado. Yeah.
faia, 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 faia. Oh,
mabakwa ni mono toyo mongo vaka Yenga kuna ya utima, bove swange ya Yenga kuna ya utima, bove swange ya Esta música é tão interessante porque o Tetalando, por beber toda a filosofia conguesa, ele encarnou isso nas suas músicas. E nessa música existe um pássaro que se chama Antoio, que é um mensageiro que transmite as informações, só que as pessoas não gostam de lhe ouvir. Os outros pássaros podem falar, mas quando ele vem para dizer que está mal, que vai acontecer, todo mundo diz: vai lá onde te nasceram, aqui não. Mas ele está pronto para dar a informação. Obrigado, estamos juntos. Thank you.
seu cabelo negro me jura. Negra, de cara pinha dura, não estrague o seu cabelo, negra, me jura. Faça as tranças corridinhas, homens sangas a cair, carrapitos pequenitos como aqueles que vou fazer. Negra, sou pra você, você é africana, tem beleza natural, vai mostrar pra todo mundo, negra, que essa tua carapinha é um acabamento de uma obra sem igual. Carapinha é um acabamento de uma obra sem igual. Oh, negra, negra, de carapinha dura, não estrague o seu cabelo, negra, me jura. Negra, me jura. Faça as tranças corridinhas, come sangas a cair, carrapitos pequenitos como aqueles que vou fazer. Negra, sou pra você, você é africana, tem beleza natural, vai mostrar pra todo mundo, ô negra, que essa tua cara é um acabamento de uma obra sem igual. Carapinha é um acabamento de uma obra sem igual. Oh, negra, carapinha dura, não estrague o seu cabelo, negra, me jura. Oh, negra, oh, negra. Pelo negra me jura. Senhoras e senhores, conta até ti. Negra,
de cara pinha dura. Não estrague o seu cabelo, negra, me jura. Obrigada. Chegou, com ela não podia. E aqueles que nos guiam diz que agora tudo mudou. Para te ajudar, meu irmão, conta comigo. E para trabalhar pra nação, aqui está minha mão. Vamos, meu povo, lelele, por essa estrada fora. Passamos do passado a nossa força de agora. Madrugada chegou, com ela novo dia. E aqueles que nos guiam desde que agora tudo mudou. Para te ajudar, meu irmão, conta comigo. E para trabalhar pra nação, aqui está minha mão. Vamos, meu povo, lelele, por essa estrada fora. Passamos o passado, a nossa força de agora. Passamos do passado à força de agora. Vamos embora. Tristeza no pagão de Minas. Passamos do passado à força de agora. Passamos do passado da força de agora.
Passamos do passado à força de agora.
Muito obrigado. Muito obrigado. Eu não vou falar com a minha, um dia que sabe, um pão, um dia.
Adumba belu tanga babantilanga muna foto. Adumba belu tanga babantilanga muna foto. Mama. Minhas senhoras e meus senhores, foi agradabilíssimo. Pelo menos eu vejo nos vossos rostos. Nos dias 29 e 30 deste mês, Angola 70, ou seja, sucessos dos anos 70 no palco do show do mês. Muito obrigado a todos e bom regresso às vossas casas.